de ofertas Cabral Automóveis. Vem conferir que tá cheio de ofertas realmente, César. Vamos começar? Três super ofertas. Isso. Space Fox 2007, apenas R$31.800. Gente, tá linda agora. Olha essa Paraty branca. Paraty 2009, com direção hidráulica super equipada, R$25.800. Gente, 2009 tá impecável. Agora, Palio. Palio completíssimo. Você quer um carro barato e completo, tá aqui, ó, R$15.800. Tudo isso e muito mais, Cabral Automóveis, no telefone? 3254-1212. Vem correndo, vem.